Continuação aqui, galera, aqui do vídeo. Aqui com o vídeo deu um probleminha técnico aqui no telefone. Aí nós vamos continuar aqui, mostrando como que eu corto as tábuas redondas aqui, pra ficar bem torneadinho. Tirando o prego, galera, que o prego que a gente coloca, já arranquei aqui a truqueza. Esse prego, depois isso aqui fica pra baixo, sempre pra baixo, ou então se quiser tampa com a massinha. E agora aqui, arredondar com a tupia de mão. Redonda aqui tudo com a tupia de mão, lixada, acabamento, galera. Aí pra vocês verem, ó. As tábuas com cabo, ó. Essas da beirada aqui, ó. Aí, ó. Aí galera, essa aqui ó, costumo eu faço aquele reguinho aqui ao redor. Faço os reguinhos ao redor, aí no caso aí se eu for fazer, eu uso a tupia ou a própria lixadeira, galera. Ou eu uso a tupia de mão pra fazer a canaleta aqui. Ou eu uso a própria lixadeira, galera. Que essa lixadeira aqui, essa lixa aqui também como. A gente tira essa lixa mole, ó, e usa essa lixa dura aqui, que essa lixa não quebra. Você pode inclinar ela, que ela não quebra, essa lixa daqui, ó, ó, lixa frepe. Essa lixa é muito boa para fazer as canaletas também, dá para você fazer com essa lixa, a lixadeira.
Mas o bacana mesmo, galera, é fazer com a tupia de mão. Faz, corta mais rápido, é isso aí. Ô, galera, eu vou estar postando esse vídeo aí. Aqui é o resultado final aqui do corte que eu fiz lá. Agora falta depois trabalhar aqui com a tupia, que é baquinha, é isso aí. Ô, galera, vocês dão o joinha aí nesse vídeo aí. Compartilha esse vídeo com a galera aí. Vai pedindo a galera aí para se inscrever no canal, para fortalecer o canal. Um abraço aí, Zé Serrador, galera.